Fala, gurizada, beleza, turma? Como que vocês estão? Tô pegando a Triton aqui agora. Nós vamos subir um morro. A gente vai em cima daquele morro agora, de Triton, pela estradinha. Vamos começar aqui o caminho. É um morro que a gente já subiu de S10, de Amarok, de Ranger. Antes de ter canal, eu já costumava passar por aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês. E eu também vou, porque eu nunca vim aqui de Triton. Agora a gente vai subir aqui com a Triton, gurizada. Vamos ver se ela é melhor que as outras. Ó, se ela realmente faz mais fácil ou não. Olha lá, não pegou embaixo aqui. Eu tô um pouco mais tranquilo porque ela já tá erguida, já tá com o pneuzinho bom. Só não deu tempo de colocar o escape que eu queria pôr pra subir esse morro, que fica bem legal. Quando a gente voltar pra Campo Grande, vamos atrás de fazer. Vou ter que botar o cinto por causa desse apitinho chato. Choveu bastante aqui ontem, então a estrada tá bem lisa, meio escorregadia em algumas partes. Vamos no 4x2 até onde ela for. Ó, pedra, tem que ir devagar. Vamos ver até onde ela vai no 4x2, gurizada. Olha lá, sem pegar embaixo. Pedrinha. Ai, eu quero desviar desses paus secos aqui, ó. Aqui, ó. Vou barrar minha caminhonete não, rapaz. Opa. Chegamos na parte que é crítica, gurizada. Aqui que a gente vai realmente começar a subir o morro. Ó, gurizada, vamos colocar aqui no low 4x2 mesmo, pro povo não falar que eu tô exagerando, que eu tô falando que o carro não subia e não sei o que. Lajezinha vai estar lisa com certeza por causa da chuva. Pedra solta, ó. Ó, foi no 4x2, ó. Firme, hein, gurizada? Mete firme. Continuamos no 4x2 ainda. Pedrinha solta. Olha lá, começamos a subir aqui, ó. Ai. Tá subindo, gurizada. No 4x2, velho. Ó, sem tração, ó. Cara, essa caminhonete é um trator, velho. Ela não para em lugar nenhum, velho. No 4x2, bicho, subi esse morro inteiro. Eu acho que eu nunca subi isso aqui com nenhuma caminhonete no 4x2 sem ela patinar e eu ter que parar e ligar a tração. Nós estamos no 4x2, ó, simplesinha. Caramba, velho. Cara, eu não achei que ela ia subir isso aqui, não. Tô admirado. No 4x2, ó. Agora tem um morrinho com água, ó. Vamos ver se... Será que ela vai subir isso aqui inteiro no 4x2, gurizada? Será que ela vai ser tão valente assim? Vamos tentar fazer ela subir no 4x2 pra ajudar, então. Dá uma embaladinha aqui. E eu não corro, tá? Tipo assim, vou passar correndo que ela sobe. Eu vou devagarzinho pra não estragar o carro. Ó, aqui pegamos um barro. Patinou, mas foi. Areiãozinho. Outra parte lisa. Eu nunca vim até aqui com nenhum carro no 4x2. Mais um recorde. Essa parte é um areião. Quando chove fica um barro. Patina um pouco, ó.
Essa curvinha também é meio braba, porque levanta a roda esquerda do chão. Vamos ver se ela vai. Cara, ela não para. A caminhonete não para em lugar nenhum. Aqui é a parte mais tranquila, ó. Vou botar a segundinha ali. Aqui é um areião. Tá patinando, ó. Querendo parar aqui, mas não parou não. Areiãozinho tá firme. Essa subidinha é braba, hein, gurizada. Vou dar uma embaladinha aqui, senão não vai subir. Eu achei legal que ela não encostou em nada por baixo. E também não patinou, gurizada. Tá muito braba essa caminhonete. E aqui... Ah, não foi. Primeira vez que ela parou no 4x2, ó. Primeira vez que vamos precisar ligar a tração dela. Eu não vou subir chegando no pau pra não judiar, ó. Traçãozinha. Engatou. Foi. Eita. Patinou as 4 pra subir. A terrinha tá meio fofa aqui, hein, gurizada. Subidona braba aqui, ó. Vamos reduzir ela. Vamos primeirinha reduzida bem devagarzinho, ó. Primeirinha reduzida, pra não fazer força. Bem de boa. Tem uma lajezinha aqui, ó. Subir aqui agora. Últimas subidinhas aqui, gurizada, do morro. Ai, esse é brabo, hein? Devagarzinho, bem tranquilo, para não estragar a viatura. Aí, primeirinha reduzida, bem tranquilo. Passou, gurizada, aqui, ó. Ó as araras ali, ó. Gurizada, chegamos aqui no topo do morro, cara. Ai, começou a chover. Velho, eu fiquei impressionado com essa caminhonete, cara. Eu só precisei ligar a tração dela bem aqui, ó. Porque realmente, tipo assim, não tinha como ela pegar no chão. Até 4x4 ela patinou.
deu pra ver no vídeo, ó. Tritonzinha tá me provando cada vez mais braba, gurizada. Olha isso, velho. Estamos aqui no topo do morro. Olha que vista bonita, ó. Tô até tomando chuva, mas não tô ligando, ó. Cara, que gostoso aqui, velho. Fazia tempo que eu não vim aqui nessa parte. Meu pai tá por aí andando de moto, ó. Tem que resgatar ele. Vai chegar ensopado em casa. Meu pai é doido de fazer isso aí. Olha lá, Tritonzinha no topo do morro. Mais um desafio vencido pela Triton. Olha lá, gurizada. Agora vamos seguir para outro destino aqui que a gente tem que ir. Eu tenho que ir lá na beira do rio, que a gente vai ver um serviço lá, que a chuva estragou. Meu pai já tá lá me esperando. Eu tô lá encontrar ele. E pelo jeito, como tá chovendo, vai dar um videozinho muito legal daqui até lá. Então se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificação quando sair vídeo novo. Eu vou filmar o caminho daqui até lá. A gente vai atravessar o riozinho, se der, se não estragou muito. Segue lá no Instagram, Amazon67. E um abraço, gurizada. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Bora tocar, que nós temos uma missão hoje, né, Ana? Sim. Então vambora.